Meninas, vocês estão prontas? Estamos. Você me lembrou o Bob Esponja, estamos capitão, sabe? Eu fico de chapéu ou sem chapéu? Bom, eu preciso lembrar o que nós estamos fazendo aqui, né? Que com essas duas aqui eu perco um pouquinho o meu foco, né? Quero tomar café, conversar e tal. Mas nós estamos dando início a mais um episódio da série Aprendendo com as Montanhas. Adriana Abelha, Thalita Mazepa e Chico Abelha. E hoje nós vamos focar no tema proposto, como sempre, pela Thalita, lógico, né? Oportunidade? Oportunidades, assim, eu pensei que... Da onde vem, né, Chico? A gente vai lendo os comentários, vai pensando também na vida, acho que vão acontecendo coisas na vida que a gente sabe que tá tudo sincronizado, né? Daí fiquei pensando, falei, puxa, tá em um tema legal da gente começar, às vezes até conversar. E eu acho que é legal porque a gente não usa só para conversar com os outros, mas conversar com a gente mesmo. A gente se organiza com esses temas, né? Então, você conversa com você? Nossa, bastante. Você também conversa com você? Todo. Eu também converso comigo, gente. Eu acho que isso é um sinal de saúde, viu? Não entendo como loucura, porque não é. Não, se fosse também tá tudo bem. Então daí seria... A gente assume a loucura, assume. Né? Mas eu acho que é importante a gente conversar com a gente mesmo. Eu fiz isso nesse feriado, assim. Eu falei, olha, eu vou pegar um pouquinho de tempo para conversar comigo mesmo. Por isso que você não respondia no WhatsApp? É, eu tava só respondendo o meu pra mim mesmo. Vocês não têm um pra vocês mesmo? Tem gente que tem. Eu tenho. Você não. Tem? A gente que tem, que a gente já viu, é ela mesma. É ela? É. A Miriam. É a sua filha. Eu sabia que não era ela. Mas, gente, é uma coisa minha tão filha. Assim, você quer lembrar de um natural, negócio. É, você quer lembrar de um negócio. Você manda um WhatsApp e pra si mesmo. Que foto que tem? Que nome que tem? Não, ele tem um nome, Paz. Paz. Ah, interessante. Aí vai um monte de coisa pra ele. Eu acho que é uma coisa das pessoas mais jovens. Um jovem de alma. Abaixo de 40, abaixo de 30. 35, assim. Quantos anos você tem, Thalita? 30 e eu pouco. Tenho 37. Ela não tem 37. 40 ainda. Então, mas abaixo de 40. Meus certo, filhos. Né? Meu filho tem 37. Olha. Meus filhos estão usando essa tática. Essa ferramenta. Não, eu já vi que tem gente que tem categorias de mensagem para si mesmo. Assim, põe tema, tipo trabalho, WhatsApp chamado trabalho, um grupo trabalho só consigo mesmo, outro grupo compras. Tem isso? Dá para colocar? Dá, você faz um grupo e aí qualquer coisa você expulsa. No caso, eu posso chamar o Paz para ser um grupo, depois eu expulso. Ele, né? Sabe o que a gente faz? Eu e o Chico, a gente manda um pro outro. Manda e fala, coisa minha. Coisa minha. É, quando eu quero guardar, né? É a única que eu posso mandar coisa minha, ela vai entender, ela não vai nem ligar, né? Ela... Nem mexer, coisa minha. Eu fazer uma coisa, vejo uma receita, uma coisa. Vai, coisa minha. Coisa minha. Letra boa. De música. Essa eu não sabia. Ô, Thalita, quando você falou de oportunidade, eu lembrei que uma vez, eu, numa conversa com a Adriana, numa dessas conversas que a gente grava, que nem nós estamos fazendo aqui, uns né? Uns 3 anos atrás, 4. 3 ou 4 anos, é. Eu falei na conversa que eu era um vírus oportunista. E ela ficou assustadíssima e queria que eu retirasse aquilo, que eu não podia passar essa imagem para as pessoas. E algumas pessoas entenderam e outras não. Mas agora eu vou dizer por que eu falo que eu continuo sendo um vírus oportunista, porque eu sou uma pessoa atenta às oportunidades. Eu estou presente, estou ligado, estou muito receptivo para o que a vida me manda e eu encaro como uma oportunidade. E engraçado que esse tema me motivou pelo contrário, sabia? Jura? Juro, porque há muito... Não, eu me lembrei de uma coisa que uma pessoa me falou uns 10 anos atrás, faz bastante tempo. Ela me falou isso, ela falou, Thalita, você foi uma pessoa que sempre perdeu muitas oportunidades. Uau! Né? E aquilo me bateu, né? Bateu. E aí chegou esse momento e eu resolvi reabrir essa frase, né? Que bateu e encostou, você né? Você resolveu abrir aquela caixinha. Aquela caixinha, fechada, sempre uma de caixa poeira, de Pandora. De aranha, né? Normalmente quando a gente abre, aí eu falei, como é que será que eu fiz isso, né? E aí se começa... O escorpiano, agora que eu e a Adri, a gente tá junto ali na força. Vocês estão dois contra um canceriano, né?
Aí o que, que a gente faz? A gente mergulha para encontrar essas raízes, né? Mas quando o Chico falou isso, e eu fiquei, nossa, porque a gente tem uma mente, né, cheia de condicionamentos. E que vírus é coisa ruim, né? E eu ouvia muitas vezes, fulano é oportunista. Ai, é verdade, fulano é oportunista. E eu falei, não, então isso é uma coisa ruim. Você cresci sem refletir sobre isso. Engoli, né? Trouxe pra mim, mas não refleti nunca sobre isso. Quando o Chico falou, eu falei, como assim? Ele não é um oportunista. Porque eu tinha aquela noção. Mas se você pensa em oportunista, na pessoa que tá ligada, olhando o movimento da vida, pra não perder o barco, né? Pra, até tava vendo sobre isso, né? Que oportuno vem de porto, né? Que aquilo que vai pro você porto... Você foi procurar? Eu olhei, eu ia procurar pra ver se o oportunista era ruim ou bom. Olha, ou a gente que... tem a ver com aquilo que vai pro porto, né? Com a embarcação que tá indo em direção ao porto. Então, essa coisa assim de você tá olhando aquilo que vai te levar... Para o seu destino, alguma, né, coisa que você deseja, que é o seu destino. Seja no trabalho, né? Seja no amor. Nas, enfim, suas buscas, né? Nas suas, assim, buscas. O que você busca também está te buscando, né? Tem essa frase. É. O que, que a gente busca. Mas também eu tinha, busca. E acho que muita gente que cresceu ouvindo assim como eu ouvi, né? Ah, fulano é um oportunista. Ficou assustado, né? E é engraçado que a gente usa essa frase, né? Você tem que buscar suas oportunidades, tem que buscar o que, que é bom pra você. Mas, assim, tem um monte de critério pra que isso aconteça, né? Do que é bom e o que é ruim. Do que é bom e o que é ruim. E em base a isso é que a gente enxerga ou não as oportunidades. Porque quando a pessoa me falou isso 10 anos atrás, eu não enxergava que oportunidades eu perdi. Se eu for te falar que eu sabia o que eu tinha perdido, não. Mas ficou lá, ficou, né? Ficou, né? Assim, tudo que afeta é porque tem motivo, né? Senão não afetaria. Quando a gente se afeta com uma frase, se afeta com qualquer coisa... Lembre-se disso, gente. Mexeu com você, é seu. Exato, assim, qualquer coisa. Vocês falam pra gente, é bom a gente analisar com mais carinho, né? E nesse caso foi por isso, foi por olhar assim... E aí, olhando nas origens das palavras, tem um mito, né? O mito de Kairos, né? Que até falam que o símbolo da Nike, aquela asinha, é por ser a asinha da dele mesmo, né? E Kairos, esse símbolo, Deus, é o Deus da oportunidade. E ele, assim, ele é cabeludo na frente e careca atrás. Que oportunidade você só pega de frente, né? E ainda ele tem uma navalha. Se você não souber aproveitar a oportunidade, ele tira ela, né? Então, assim, eu sempre fui encarando a oportunidade como uma coisa muito fugaz, assim, que se pega, assim, num momento ou não pega de novo, né? Uhum. E aí eu falei, bom, que oportunidades que eu andei perdendo? Como é que eu fiz isso, né? E aí é engraçado que você vai aprendendo a ampliar o olhar, né? Porque enxergar uma oportunidade depende de como a gente está dentro. E esse, o Chico, ele tem o olhar, tá aberto à vida. Eu acho que esse é o primeiro lugar. A gente tá aberto a enxergar mesmo, né, o que vem pra gente. Tem até um outro conceito lá do é dos templários, se não me engano, né? Que fala assim, que eu tenha tudo aquilo que eu mereço. Uhum. Quanto a gente tem coragem de falar isso de verdade, assim? Quanto a gente tá vivendo pra bancar um... Na hora que eu é tenha ruim, tudo que eu exato. Oh. Exato. Porque quando a gente pensa, eu mereço, é o que que eu mereço? É, né? Quanto que eu mereço? Exato. Achar um equilíbrio aí, né? Nem ficar no não, eu mereço ter a coragem tudo, de quando vem eu não mereço. Quando vem o terrível, você falar assim, puxa, eu mereci. Então, por que que eu mereci? Onde que eu sou responsável por ter acontecido isso na minha vida, né? Acho que é isso, né? Mas a coisa da oportunidade, eu vejo ela assim como uma coisa muito íntima, muito pessoal. E eu não posso dizer o que é oportunidade para você. Porque... E eu acredito num mundo de infinitas possibilidades. E eu não vou abraçar todas no mesmo momento. Sim. E eu não quer dizer que essa coisa assim, você perdeu a oportunidade. Se eu abraço uma... Outra hora eu abraço outra, outra hora eu abraço outra. O importante é olhar e aquilo que está conectado com você, você ir para essa oportunidade. Dentro de você, do seu conceito de oportunidade, não do outro, não do olhar do outro. E você sabe que eu acho legal, porque é bem isso, é uma questão da gente ir enxergando. Porque daí eu peguei essa frase e falei, nossa, eu vou trabalhar em cima disso, né? Tentar entender... Por que que eu não vi certas coisas, né? Porque, engraçado, eu não tinha peso pelo que eu não vivi, mas eu tinha peso por essa sentença, né? E eu falei, o que que me faz hoje não querer perder oportunidades, assim? Mas o que me fez no passado perder oportunidades que os outros enxergavam que eu tinha? E hoje eu consigo olhar certas oportunidades que eu nem testei se ia ser bom ou não,
mas porque eu acho que a gente tá, às vezes a gente está muito fechado, né? Tem esse conceito, tem um conceito de Spinoza que eu curto, eu adoro trazer conceito, mas tem assim, quando ele fala assim, destrincha. É, ele fala assim que a gente tem as emoções básicas, né? Alegria e tristeza, né? Então na tristeza a gente se fecha. Por isso que é muito difícil a pessoa mudar ou reconhecer qualquer coisa que esteja na volta dela, porque ela se fecha. Ela vai para o mundo, fica pressionado para dentro. Então, às vezes, o próprio ambiente de trabalho pode levar a gente a um lugar de não ver possibilidades, né? Em casa, os relacionamentos, assim, a gente pode ir se fechando. Então, a gente não vê as oportunidades de sair disso. E quando a gente está aberto, que o Chico falou, mais oportunista, mais aberto para a vida, a gente está nesse outro estado que ele chamaria de alegria, né? Claro, no meio desses dois tem uma nuance enorme de sentimentos. Mas nessa alegria é essa abertura para reconhecer, né? A gente está num estado em que a gente aceita as mudanças, né? Vive o que eu acho que muita gente busca. Eu falo muita gente porque eu conheço muita gente que busca, está no fluxo, né? Na vida. O que é o fluxo da vida? Ele normalmente enche a gente de mudanças e movimento, né? Que fluxo é movimento, né? E oportunidade é o sim que você vai dando, né? Sim, mas eu volto na reflexão, assim, do que é oportunidade para mim e o que é para você. É. Eu não posso dizer o que é para você. Por exemplo, o Chico, na expectativa da mãe dele, né? Ele passou na faculdade de arquitetura, ele passou na faculdade de agronomia, ele passou na faculdade de artes, ele entrou e abandonou. Para a mãe dele, ele perdeu oportunidades. É. Uma pergunta para ele. Então, não precisa responder, né, gente? É. Pelo amor de Deus. Então, isso é muito pessoal. Então, há que existir um outro fortalecimento dentro de cada um para reconhecer as oportunidades pelo seu olhar, pelo seu sentir, pelo seu autoconhecimento e não pelo do outro. Então, Thalita, desculpa se eu não entendi que você está mais preocupada agora de saber as oportunidades que você perdeu ou porque aquilo que ela te falou te marcou tanto. Na realidade, nenhum nem outro, sabe, Chico? O que é uma oportunidade mesmo para cada um? Porque é isso. Eu vejo muito o que a Adri falou, assim. Mas aí você escapou do que eu perguntei, né, Thalita? Não, assim, nesse caso dela, assim, de início, né, de início eu tava muito no quais foram as oportunidades que eu perdi. E depois é porque me afetou. Hoje em dia, tá nessa questão específica, é porque afeta, né? Por que que a gente fica com essa sensação de... É, por que que te talvez, afetou? Acho mais importante. Por que afeta quando o outro fala pra gente? Que nem quando tua mãe te falou, te afetou? Quando você perdeu a oportunidade? Não. Não te afetou? Não. Já teve alguma ocasião que afetou vocês? Claro, esse tipo de sentença? Várias pessoas. Teve uma vez... É o julgamento, porque isso é julgamento, né? Eu preciso falar o meu, assim, depois eu prometo que eu fico quieto. Não, amor, desculpa. É porque eu já pensei essa frase, eu tenho amor, que falar. Amor, aproveita a oportunidade de falar. Tô aproveitando. Bastante. Vocês são maravilhosos, vocês dão espaço pra mim. Muito obrigado, gente. Não sei como vocês fazem isso ou por quê, mas tudo bem, eu agradeço. Não, é assim, eu tinha acho que 50 anos e tinha um menino que tinha 19 anos, ele foi na minha casa e ele conversava comigo de igual e falando coisas que eu falei, gente, mas eu só fui aprender isso depois dos 40, sabe? Como que esse menino com 19 anos já vivenciou tudo isso? Como que ele sabe e ele conversa de igual para mim como se ele tivesse tido a experiência? E não dá para ter certas coisas que a pessoa só fala se ela teve experiência. O jeito que ela fala e o que ela fala. E eu perguntei para ele, eu falei, mas como? Você já veio pronto? Ele falou assim, não. É que quando o trem passou, eu peguei. Os outros ficaram na estação olhando para ver se o trem servia para ele, olhando o horário, olhando outras coisas. E eu peguei o trem. E ele foi, ele não teve medo de pegar o trem, né? Então, nessa hora que ele falou isso, ao mesmo tempo que teve a minha admiração, eu falei assim, será que eu peguei o trem? E ao mesmo tempo, né? A mesma coisa que aconteceu com você. Sim. Então, eu também já fiquei assim, com aquela frase na cabeça de, será que eu não perdi? Pô, menino com 19 anos, eu com 50 ainda estou aprendendo e ele já sabe, né? Eu acho que essa coisa da oportunidade vem carregada com uma fala preconceituosa. Na minha não. Vida, veio muitas vezes. É. Perdeu a oportunidade de encontrar um bom partido, de fazer um bom casamento. Então, mas depende de você pegar ou não. Quando pega, sim, é seu. Sim, não, claro. E olha pra isso. Claro, mas acho que o peso é. Quando você recebe, é um julgamento. Não é a oportunidade. Não, ela não existe. Mas ali. O julgamento existe só o julgamento ganha força se você dá força pra ele. Sim, né? Amor. Sim, mas ele acontece. Se você vai fortalecer isso ou seguir no seu caminho, é outra coisa. Mas ele aconteceu. Não, e é legal que a gente tá olhando a oportunidade como algo personalizado agora, né?
Porque eu acho que a gente também escuta tão mercadologicamente, não perca essa oportunidade, né? Essa síndrome da abstinência, que dá poucas vagas, vagas limitadas. Aí, de novo, não perca essa oportunidade. É, mas isso depende. Vai acabar, por causa do seu trabalho, né, Thalita? Não, mas a gente escuta a oportunidade como sendo algo assim tão fugaz que parece que assim, se a gente não pegar o que até está nomeado pelos outros, né? E uma coisa que eu aprendi, às vezes, até trabalhando um pouquinho com jovens aqui, assim, porque eu considero bem pouquinho ainda o que consegui trabalhar com eles, mas é enxergar o que é oportunidade para um jovem que nasceu aqui na área rural, né, no estado de São Paulo, e do que é oportunidade de alguém que nasceu na capital de Curitiba. Né, numa outra vivência, numa outra possibilidade de oportunidades, né? É um outro leque de oportunidades, muitas vezes, né? E que não é nenhuma nem boa nem ruim, depende muito do que você está vendo dentro, né? Tem um exemplo que me marcou muito quando eu estava fazendo até o meu curso de coach ontológico, que a professora estava relatando uma experiência para o que era para uma pessoa, um aprendizado, assim, que ela... Né, numa situação de risco, assim, o que seria um aprendizado para ela aprender a que ela tinha tido um risco até de violência e tudo mais, e o que seria um aprendizado para ela poder sair disso? Qualquer uma de nós, assim, teria várias teorias, né? Não porque, sei lá, um curso disso, daquilo, para ela era ir no cinema sozinha. Olha só, que legal. Porque isso era uma coisa que ela nunca teria conseguido fazer em outro momento. Então é isso, né? O que é oportunidade para uma pessoa, né? É algo muito único, assim, né? Se você não viu, às vezes você não tá pronto para ver. É o autoconhecimento. Amor, eu sou a grande oportunidade da sua vida. Porque através de mim, você começou a sair daquele caminho que você trilhava. Você começou a trilhar outros caminhos desconhecidos que você não tinha coragem, não era? É uma forma fala de a verdade, ver, fala mas pra eu todo acho mundo que eu fui a grande oportunidade da sua vida. Não, também. De se humanizar, de conviver com seres humanos. De me tornar um pouquinho mais próximo dos seres humanos, né? Sair da Torre de Marfim. Isso, e de exercitar todos esses pensamentos, assim, botar na fala, na troca de ideias. Aconteceu. Não, é verdade. E tem uma menina, gente, eu tava conversando com meu irmão, semana passada que eu tava lá em Curitiba, a gente tava conversando daquela menina skatista lá, a Raíssa, né, o nome é dela. De Curitiba? Não. A gente tava observando. A menininha, isso, que ela tinha ganhado, até eu tava lá, ela tinha ganhado mais uma premiação nos Estados Unidos dessa vez. E aí ele falou um negócio que me chamou a atenção, ele falou, mas assim, se você olha o pódio, tudo menores de 18 anos, né? Ele falou, mas pode isso? Aí ao mesmo tempo a gente tava refletindo junto, né? É porque nessa idade você ainda não tá tão travado. Sim. A gente, então eles vão para a vida, eles vão para as provas. Eu fui acompanhando um pouquinho essa menina na Olimpíada, que nem um esquilo, depois, né? Que pula. Eles vão tranquilo, exato, eles vão tranquilo para as coisas, eles desfrutam, né? Eu não vi um storyzinho dela assim que ela não esteja desfrutando da vida, desfrutando do que está vivendo, né? Que até lembra, tem o outro oposto assim que aconteceu na Olimpíada, né? Que nem aquela ginasta que disse que não ia competir por exaustão. Né? Então, assim, ela perdeu uma oportunidade ou ela ganhou uma oportunidade? Ela ganhou. Quando ela colocou isso, né? E segurou essa barra, ela ganhou. É porque, e muita gente ganhou, Ju. Exato. O que, que a gente vai... Por isso que não dá para dar um veredito final, né? Depende do ângulo que a gente está olhando. Né? Tudo depende do nosso ângulo, assim. Eu acho que o que eu mais quis trazer desse tema é para a gente ganhar um pouquinho de leveza e saber que... Eu acho que a oportunidade, ela tá sempre na nossa mão, né, assim, que eu falei, aí eu comecei a esperar, falei, o que que é uma oportunidade, né, o que que vai ser, será que vai vir, agora eu vou esperar novas oportunidades, se eu ficar esperando, a chance delas irem... Mas depende da sua atitude de espera também, exato. Né. Porque você pode estar em observação, e eu vejo uma roda de conversa, né. Uma pessoa pode sentir que é a grande oportunidade dele falar uma coisa. Uma outra pode dizer, nossa, é a grande oportunidade de eu ficar em silêncio, só ouvir, refletir. Né? É você entrar em contato com você mesmo. O que eu quero? E o que isso está me proporcionando? Qual é a oportunidade que eu tenho de falar ou de calar? Qual das duas eu quero? Porque né? Até o sim e o não, né? No caso da moça, da ginasta, né? Ela sentiu que era o não. A grande oportunidade dela foi ser fiel ao que ela estava sentindo. E não abraçar a oportunidade a oportunidade de pódio. Era menos importante do que essa oportunidade interna, né? E aí, se a gente vai por aí, eu vou olhando essa sentença que eu carreguei esses anos todos. Essa sentença? e eu olho assim, olha, eu enxerguei o que eu estava pronta para enxergar.
Eu enxerguei o que eu estava disposta a aprender. Uhum. Né? Então, o que eu não enxerguei, por algum motivo, não era para enxergar. Né? Eu estava fechada o suficiente para aquilo não ser uma oportunidade para mim. Né? Porque tem gente que faz oportunidade de coisas tão simples. Né? Às vezes, é uma pergunta ao contrário. Como é que eu facilito esse processo? Né? Então, assim, como é que a gente muda certas coisas? Assim, né? Tem... É, eu estava tentando lembrando uma história, mas eu não estou lembrando, que eu estava lendo justamente esses livros que você vai fazendo a pergunta ao contrário, né? Então, ao invés de perguntar assim, qual, né, se o que eu estou fazendo é certo, qual é o caminho mais fácil de fazer isso? Né? Porque às vezes pensa assim, ah, para morar em São Francisco, então tem que ser, eu tenho que estar com todas as minhas reservas financeiras, eu tenho que estar estabilizado no trabalho, eu tenho que estar com alguém, porque é difícil arrumar alguém aqui, né? Você vai botando um monte de critério. Né? Então a tua oportunidade ela vai ganhando um monte de etapas, né? Ela vai ficando um pouco mais para escanteio, vai ficando, né? É, vai ficando difícil. E aí você fala, qual o caminho mais fácil de fazer isso? Talvez você mude tudo isso. Talvez isso vá para... Ah, eu tava, lembrei qual que era a história. Eu estava ouvindo a história do fundador do Netflix. Ele falou que no livro estava falando assim, que se ele não tivesse pagado R$40 de multa para Blockbuster, talvez a gente não tivesse Netflix. $40 de multa. Uh-huh. Ele pagou $40 de multa e falou, não, deve ter uma forma que a gente possa ter o filme sem passar por isso. Que ele esqueceu de devolver aquele clássico do passado. Né? Esqueceu de devolver a fita. Mais clássico ainda, não, a gente não rebobinava. É, na nossa época, multa. A gente fez fita rebobinada. Multa. É multa. Então, você vê, de uma coisa ruim surge sempre uma oportunidade, né? Mas, então, por isso que eu fui falando, mas que diabo é ela? Né? Por que que a gente, às vezes, enche a boca de falar dela? Ou não, eu não tive muita oportunidade, né? Você pergunta pra pessoa, poxa, falando que você tá em tal situação. É porque eu não tive muita oportunidade. Às vezes, aí, hoje eu me refaço a pergunta, eu não tive ou eu não vi? Né? Porque eu acho que são coisas diferentes, né? Vocês têm essa sensação de não ter visto oportunidades? Claro, é que nem quando a gente lê um livro e passa algum tempo ou um ano, você vai ler e você percebe outras coisas. Às vezes um filme, você percebe. Porque você tem outros elementos dentro de você que quando encontra com aquilo, faz novas reflexões e tira novas conclusões. Então, mas você lamenta de não ter percebido naquela época? Eu acho que é isso que você está querendo saber, também, né? Qual a sensação que você fica disso, assim? Eu acho que tem um trabalho bem forte. Eu, pessoal, né? Porque em coisas do dia a dia da vida de mãe, por exemplo. Se eu me entregar uma coisa mais negativa, eu fico, ai, poxa vida, eu podia ter sido diferente nisso, eu podia ter feito diferente naquilo, parará, parará, parará. Mas aí eu me coloco, mas a pessoa que eu era, naquele momento, fez aquilo, conseguiu fazer daquela forma, pensava daquele jeito, tinha outras coisas. Mas é um processo, né? É um processo. É. E é um processo constante, constante, assim, forte, porque... Acho que a gente já falou até disso, que mãe... não, acho que falei com você. Que nasce um filho, nasce uma mãe culpada. Né? Nasce a culpa junto. É, a mãe vira a mãe culpada. Porque se ele chora, minha culpa. Se ele não chora, minha culpa. Comeu, minha culpa. Não comeu, minha culpa. Fez cocô duro, minha culpa. Fez cocô mole, minha culpa. Tudo é culpa da mãe, né? Então, eu acho que é esse processo, assim, da gente ir se olhando e entendendo que... Quanto mais coisas eu vou vivendo, de forma diferente eu me relaciono com as novas coisas que vão acontecendo. Então a gente está em constante mudança. Eu quero falar uma história que aconteceu ontem. Ontem eu tinha uma filmagem, 10 horas da manhã. E aí, você sabe que eu gosto de chegar na hora, né? Uhum. Então assim, eu tinha calculado para chegar na hora. Ela atrasou um pouquinho porque ela tinha que secar o cabelo, né? Então, assim, eu já estava... Eu fazei, amor. Não, dentro do meu cálculo. Ah, tá. Entendeu? No meu tava tudo certo. O dela está sempre certo. É. O planeta dela é um planeta que está tudo certo. Tem outras oportunidades, né? De horário. E aí, eu tinha que ir um pouco mais rápido, entendeu? E aí, chegou uma hora que tinha um carro que entrou na frente. E eu vi que ele estava manobrando. Eu falei assim, eu vou fazer a cortesia de deixar ele passar ou eu vou fazer rápido ali e ganhar meu tempo, né? Aí eu falei assim, não, eu vou fazer a cortesia. Aí eu fiz a cortesia e o cara andava devagar e ainda parou pra conversar com o outro na rua. Aí eu... A cortesia... E eu ainda falei com as pessoas que ele tava conversando, a gente faz a cortesia e o cara ainda abusa. Reclamou. E a Adriana, nessa hora, ela falou assim, vai ver que é o homem que você tá indo filmar. Eu falei assim... louca, como que vai ser o homem que eu vou filmar? O que ele ia estar fazendo aqui? O que ele ia estar fazendo aqui? Aí eu falei, ué, foi comprar coisa foi pra comprar fazer, coisa... pra gente comer. Não. E era o carro.
Fomos seguindo atrás dele, entramos na garagem. Eu falei, gente, era um homem. Será que eu vou fingir que tudo bem? O homem com a sacolinha, ó, fui comprar. Torresmo, não sei o que, daí, vou fazer pra vocês. Daí hoje a Adriana conversando comigo, o que você viu em relação a essa situação? Eu falei assim, gente, eu vi que eu sou um estressado, um ansioso, que quer cumprir uns horários que eu só que me coloco, porque brasileiro, assim, 99% não cumpre horário, né? E eu, em nome disso, eu fiquei estressado, buzinei com o cara, e o cara podia ter ficado nervoso comigo, podia ter nossa, criado... ter mexido em toda a relação para fazer o filme. Então, isso foi... Aí eu recebi como uma oportunidade que a vida tava me dando. Cara, você não precisa ser desse jeito estressado, você não precisa chegar no horário. Tá tudo certo, sempre tá tudo certo. Como se ela falasse, não perca a oportunidade de fazer um amigo. É, ou não perca a oportunidade. Porque já pensou, se desce um do carro, se desce o outro e briga, e discute, ok, cada um vai pro seu lado e vai pro mesmo lado. Não, bom, é isso, eu acho que eu peguei essa oportunidade, esse é o meu jeito, sabe? Mas aí você precisa ter um pouco de autocrítica e coragem de ver a sua responsabilidade nas coisas que acontecem na sua vida, né? E é assim que eu lido com essas situações. E eu acho que tem um negócio legal que você falou também, Chico, assim, de a gente olhar as situações e pensar qual é a oportunidade que eu tô tendo aqui agora, né? De aprender. Qual é a oportunidade de aprendizado? Nós três aqui? É. Já vou trazer pro presente. Então é isso, a gente traz assim, o que eu tô aprendendo agora, nesse exato minuto, né? Que a oportunidade, ela tá aqui, né? A gente carrega ela também, usando essa frase, assim, ah, é que eu não tive muita oportunidade, não me deram muita oportunidade, não me deram oportunidade de crescer, tá, não me deram, atrás, né? Não me deram, né? Como se ela tivesse algo distante pra fora, né? E na realidade, ela tá em algo muito mais que a gente faz, né? Uma atitude nossa. Tá mais muito assim, caminha, né? O que você tá buscando, também tá te buscando, né? Isso aí, Jung, não. Não sei. Ele é... Parece que eu já... Rumi, se não me engano, é Rumi. Tem essa, tem também uma... Tem uma outra que daí ela já é mais... É de um filósofo cristão medieval, que ele fala assim, trabalha como se tudo dependesse só de você, mas confia como se tudo dependesse de Deus. Isso é muito legal, né? É, ou seja, é essa parceria, né? Eu acho que a oportunidade ela é uma parceria de vida, né? Com ela, você faz uma parceria com ela, né? O que eu estou disposto a enxergar dela agora? E tem essa afinidade do sentir, né? Que eu acho assim, esse sentir, o que a gente tem que fazer, ele tem que estar presente, né? Eu tava lendo... Qual é a nossa parte, né? Qual de amarrar é a nossa... o camelo, né? Eu senti assim, eu acho que ele diz muito se a gente está pronto para aquilo que a gente está vendo. Né? Então a gente está vendo a oportunidade, mas como a gente se sente em relação a essa oportunidade? Se a gente se sente mal, se sente com muito medo... Sente que não deve, às vezes é um não deve, né? Já teve oportunidades que eu fui sem querer e realmente não foi legal. Né? Então, e como você detecta isso dentro de você? É no corpo? É numa sensação? Eu acho que é mais sensação, assim, né? Quando a gente não quer, mas às vezes chega até no corpo, né? Começa com uma sensação e se a gente não escuta, a gente sabe quando você... Começa a ficar com dor de cabeça, quando você não quer ir num compromisso. Começa a ficar, assim, um pouco... somatiza as coisas, meio que você vai somatizando, porque tem algo em você falando, não é o momento. Então, mas tem uma confusão nisso, porque, né, às vezes é o nosso medo que está impedindo da gente ir para uma coisa que é muito boa para a gente, e a gente está se boicotando, né? Como discernir o que é aviso da intuição, que é para não ir, de uma outra coisa que é o nosso auto-boicote? Essa é uma questão que eu ainda não consegui resolver. Vocês entenderam? Eu entendi, eu tô refletindo sobre isso. Eu acho que, assim, depende muito de como a gente é. Por exemplo, que nem você falou, eu sou um oportunista. Eu tô sempre em cima de oportunidade. Eu já te falo o contrário, Chico. Eu, durante muito tempo, disse muito mais não do que sim. E eu sempre achava que as coisas tinham que olhar com cuidado e desconfiar muito mais do que aceitar. Então, é natural que eu desperdice oportunidades nesse sentido, né? Porque o não, a barreira é não, muito... Já é o primeiro, né? Então, assim, isso não. Até que quando eu comecei a ser consultora, por exemplo, assim, você vê os negócios que mais precisam da minha ajuda são aqueles que têm mais resistência em aceitar as oportunidades de mudança, né? Então, por exemplo, até automatizar processo, simplificar processo, que a pessoa não confia, né? Na oportunidade de mudança, né? Então, eu acho que, assim, tem mais chance da gente dar um não, entre aspas, que era uma baita oportunidade, quando a gente é muito fechado e muito resistente, do que uma pessoa aberta. A pessoa aberta é como se ela estivesse sempre corroborando com o coração, né? Porque se a gente escuta o nosso coração, ele fica mais forte. Se a gente nunca o escuta, ele também aprende a se calar. Eu acho que uma forma legal, assim, para mim, é legal... para funcionar na questão de oportunidade, é antes da oportunidade eu ter
um propósito. Um propósito. Não. Por exemplo, nesse momento da minha vida, eu quero isso para mim. Então. E a partir desse propósito, eu começo a observar as oportunidades que me levam para esse caminho. Então, você tem uma firmeza de propósito, isso aí. É o tanto Sim, que você está engajada. Pode ser um propósito firme hoje, mas eu posso ter vários outros propósitos que não, eu quero isso, ah, eu quero aquilo. E aí eu vou observando o que, que vai me levar àquilo. Porque pode ter oportunidades que não, isso não vai me levar para uma coisa que eu quero. É uma oportunidade. Mas esse caminho que eu estou vendo que vai ser trilhado não me interessa. Não se identifica, né? É. Que, por exemplo, nesse caso, quando essa pessoa me falou isso, estava muito ligado à vida profissional. E de fato, né? Pude trabalhar já, né? Eu recebi convite de estágio para multinacional, né, convite administrativo, que eu já estava na empresa para trabalhar e daqui a um tempo assumir uma filial. Mas eu não sentia que era a oportunidade que eu queria abraçar. Né? Eu senti cada dia que passava, eu dava um passo e aquele passo era um esforço que eu me sentia infeliz. Né? Falei, essa não é a minha oportunidade que eu quero abraçar. Né? Ela é uma oportunidade para alguém, mas não é para mim. Eu não consigo ver isso como uma oportunidade. Né? Que às vezes até eu vejo assim, tem certos tipos de trabalho que não é ruim, é ruim para mim. Né? Para mim, se eu me coloco lá, eu fico infeliz. Eu lido com aquilo de uma maneira assim, a rotina me sufoca um pouco. Né? Eu não sou uma pessoa boa para esse tipo de trabalho. E tem gente que, nossa, tem um trabalho estruturado com uma rotina fixa, fazer exatamente aquilo que as pessoas ordenam, ela se sente feliz. Para mim, sufoca, né? Sufoca e é uma desoportunidade de vida. Desoportunidade? Criamos uma palavra nova. Existe essa palavra? Não. Não sei, não, será? Não, acho que não. Nasceu uma palavra. Não sei. A gente tem a oportunidade de criar uma. Mas eu acho que a oportunidade tem a ver com essa abertura de caminho, né? Tem uma amiga que eu admiro muito porque ela tá tão nesse fluxo de vida. Porque assim, ela não se prende também num trabalho, assim, ela não tem medo de... Eu acho que a oportunidade tem a ver um pouquinho com essa confiança, né? Porque ela, por exemplo, ela saiu de Santa Catarina, veio morar em São José, ela era médica, né? É médica ainda, mas ela foi morar em São José. Em São José, tanto que eu até falei pra ela, vim pra cá, ela, não, eu prefiro uma cidade maior e tal, né? Aí ela conseguiu um trabalho em Santa Branca, né? No posto de saúde de Santa Branca. Estava super estável, super bem lá, mas ela recebeu uma oportunidade assim de ir para São Paulo. Desfez o apartamento que ela tinha alugado em São José. Numa boa. E foi para São Paulo. E no que ela mudou para São Paulo, ela foi trabalhar no SUS lá, era um posto com uma nova linha de trabalho médica. E o posto que ela estava em Santa Branca reformulou a forma de lidar com os funcionários e tal, ia diminuir salário e aconteceu um monte de coisa ruim. Olha, ela só saiu no tempo oportuno. É. Então, sabe o que eu acho interessante falar sobre isso? Assim, sobre sintonia e sincronicidade. Exato. Que quando você está sintonizada com uma coisa positiva, uhum, né? Quando você está bem, você quer que tudo dê certo, está respeitando o outro, está vivendo de forma ética, sem invadir o que é do outro, aceitando, está convivendo bem, começam a acontecer as sincronicidades, os acontecimentos que vêm nessa mesma positividade. Né? É. E aí você vai observando. Às vezes você pode até ficar, né, não ter uma intuição forte, ou até ficar duvidando da sua intuição, mas você vai fluindo. Um exemplo de, olha, quando eu conheci o Chico, a gente tinha um amigo em comum e a gente ia para uma reunião no CTA das crianças que cresceram no CTA e a gente queria escrever sobre isso. O CTA é uma base militar que a gente cresceu nossa infância. É, Centro Técnico Aeroespacial, em São José dos Campos. E aí a gente tinha conversado muito já algumas coisas pela internet, marcamos esse primeiro encontro num café dentro do CTA. Quem ia ser uma carona em comum nós tivemos? A Ângela, uma amiga nossa. Ângela, nos deu carona, um Ângelo, uma Ângela. Mas olha só, antes de ir, a gente teve o mesmo sentimento. O Chico pensou em dar um cano na Ângela, dar uma desculpa e não ir. Tava e chovendo. Eu fiquei no mesmo sentimento, e aí eu pensava assim, poxa, mas a Ângela é minha amiga, sacanagem, vou cancelar em cima da hora. Então, em nome da amizade, do carinho da Ângela, porque assim, pô, vai fazer uma coisa diferente, cara, minha vida já tá tão... Tá tudo certinho, tá tudo dando certo, assim, sem mais nem menos, né? Sim. Ele pegou a carona, eu peguei a carona. Se a gente não tivesse aproveitado essa oportunidade... Não sabe se ia ser costurado de novo, né? É. Então, assim, a gente tinha uma coisa acontecendo, tinha uma força acontecendo, tinha uma coisa energética acontecendo nesse encontro de tantas pessoas, né, que cresceram no CTA.
E a gente acabou que, não, vamos nessa. E nessa a gente se encontrou. E a resistência um minutinho antes da grande oportunidade, assim, então, né? Então é dessa que eu tô falando. Sair do comodismo, da zona de conforto. É, essa do salto, né? Não tinha um filme do Indiana Jones que era isso, assim? Ele tinha um abismo e aí ou ele voltava para trás ou ele saltava e viu o que dava, né? E aí ele saltou, era um caminho invisível, né? Ah. Existia um caminho ali, né? Que aquilo, eu acho que tem momentos na vida que tem um tiro no escuro, né? O famoso assim, puxa, eu vou, mas aí eu acho que onde a gente se garante para a gente dar esses tiros no escuro, né? E ir bem neles, eu acho que a gente tem que estar muito seguro na gente. O que aconteceu, eu vou converter isso num bem. Ou eu vou fazer isso em algo bom para mim. Outra escolha, outra oportunidade é tão horrível que você vai nessa que é menos, né? E aí, seja o que for, né? Eu acho que a leveza de você pensar assim, mas se não der, eu volto, faço outra coisa. Ter essa leveza. Quando tem essa opção, né? Essa leveza, assim, de se ver, sem exigir tanto, né? Sem se cobrar. Eu vou tentar. Vou ver como é que é. Vou fazer uma experiência. Então, vou vivenciar isso. Por que a gente está falando de oportunidade? Viva o Chico! Por que a gente está falando de oportunidade, né, gente? Justamente eu acho que é porque a gente vacila. A gente saiu do fluxo da vida, né, de confiança, de coragem. Então, nesse momento, a gente começa a ver, será que eu perdi uma oportunidade, né? Que tem a ver com o que você estava falando, né? De ter aquele... O que era mesmo? Como que você falou? Você falou tão bem que eu não consigo nem repetir aí. Sintonia? É, que você tá no fluxo da vida, você tá de bem. Você tá leve, você tá positivo. Tá positivo, né? É, e aí você tá fluindo junto e com a vida. E aí você nunca vai pensar em oportunidade. Então, você sempre... no fundo, a oportunidade é como se fosse o chamado pra voltar no fluxo, né? Se a gente for... Pode ser, essa é a grande oportunidade. Se a gente for defini-la de um lugar, assim... E, cara, a vida é tão louca que, às vezes, a grande oportunidade é você falar não pra grande oportunidade. Exato, Pro que parece ser, né? É, porque, às vezes, cara, o perigo, eu vou ganhar uma super grana, que não sei o que, papapá. Ah, tudo bem, vou ter que abrir mão de certas coisas, vou morar longe de certas pessoas. E aí você fala, não. Já não tô vou. Bem? Pra quê? E aí se abre pra você infinitas possibilidades naquele lugar onde você tá. Então essa coisa da é muito louco isso, é muito pessoal e é muito intuitivo. Eu vejo muito no Chico, ele fala, eu vou pra tal lugar. Mas por quê? Não sei, tô sentindo que eu devo ir. Essa é a melhor coisa. Isso é muito comum acontecer com Chico. Não, e eu acho que assim, na realidade, Chico, se a gente olha a oportunidade como essas aberturas, aonde a gente tiver vai ter oportunidade. Sim, ela não é fica. Então, mesmo que eu dei um não para um lado, o sim que eu dei para esse lado vai abrir outras oportunidades. Claro. Né? Ah, igual as vovós falavam e as mães. Quando... Minha mãe fala duas coisas. Uma é que quando fecha uma porta, abre uma janela. Então, sempre existe um caminho. Aí minha mãe falava uma coisa assim também. Quando a necessidade entra pela porta, o amor pula pela janela. É horrível, não, né? Isso é horrível. É horrível. Corta, corta, amor. Mas é uma das coisas de condicionamento sim, que eu fui ouvindo sim, na minha vida, né? Porque o que a gente vai enxergar como oportunidade tem a ver também com a nossa fama de acreditar, de pensar, né? Tem coisa que a gente nunca vai enxergar como oportunidade, dependendo da forma até que a gente foi criada. Não, isso não é uma oportunidade, porque não me foi medido que isso poderia ser uma oportunidade. Que uma dificuldade pode ser. Que um desentendimento no relacionamento pode ser uma oportunidade para crescer aquele relacionamento. E geralmente é mesmo, né? Quando a gente fica, a gente não vai embora. A gente fica e fala, não, vamos conversar. Mas desde que encare como oportunidade, né? Sim. Eu acho que assim, a oportunidade ela pode ser uma ferramenta poderosa na vida, se a gente traz ela para a vida, né? Fala, não, a oportunidade depende de mim. Uhum. Né? Então, acho que talvez, hoje eu não olhe, olhando esse lugar do que perdi já de oportunidade, não é que eu perdi de oportunidade, eu tive outras escolhas que geraram outras oportunidades, mas quando a gente carrega um peso assim, normalmente a gente não olha, porque às vezes a gente fica olhando mais o que faltou, né? Aquela história do copo meio cheio, meio vazio, o problema é quando a gente carrega o peso das oportunidades que a gente perdeu. Né? Vocês já viram, às vezes, as pessoas quando estão no peso do perdido? Sim. Ah, se tivesse sido mais legal com aquela pessoa, ela não teria terminado comigo. Ah, se eu não tivesse sido tão rígido. O que a gente não fez parece sempre melhor. Exato. O lugar onde a gente não foi, parece que é o lugar que dá certo. Né? Mas a gente não... é o lugar que não existe, seja, que não aconteceu. Não aconteceu, né? Nem então, é uma oportunidade. Não pode saber se seria ou não. E aí, quando é você... fazer a escolha e... ficar em paz. É.
Fala, meu amor. Quando você fica preso nisso... É o momento do Chico agora. Não, não. Chico, vamos lá. Era só um comentário. Quando você fica preso nisso, você perde a capacidade de olhar o que está no seu nariz naquele momento, que trava. Pode ser a oportunidade, né? Às vezes até aquela... Sabe aquela frasezinha que a gente... Sabia que a gente deveria falar e não fala para a pessoa? Às vezes, e a gente sente a nossa oportunidade de fala, de expressão. Ai, Thalita, mas às vezes também se arrepende do que não, fala. Ela... Ainda não tem. Não tem regra, tu né, tá... gente? Não tem. Conheça-te a ti mesmo, aí você vai saber se é melhor ou não, né? É. Mas eu acho que dá uma oportunidade, assim, quando a gente para de carregar ela como um fardo também, né? Das oportunidades que eu perdi, então... ficar em paz. Ah, por exemplo, mudar para uma cidade que nem a gente mora, que nem São Francisco, e der errado, o que deu errado? Que oportunidade é essa de aprendizado, né? Não é que deu errado, é uma oportunidade de aprendizado, opa, me faltou certas ferramentas. Então, né? Você está melhor para a próxima. Está melhor para uma próxima oportunidade, né? Mas a gente, assim, muitos anos as pessoas falam, quando você vai voltar para Curitiba? Eu falei, eu não vou voltar para Curitiba, eu não tenho esse plano. Eu estou construindo minhas oportunidades, mas que oportunidade você tem? Eu falei, as que eu estou construindo. Hoje eu vejo assim, né? Há um tempo atrás eu brigava, defendia. Normalmente quando a gente está inseguro, a gente reage defendendo, né? Eu sei claro. Quando eu estou insegura porque a gente é reativo. Exato. Né? Aí para mim mesmo eu falo, você está insegura porque você está precisando lutar contra o outro porque nem você está firme. Normalmente quando a gente não está firme, a gente é resistente. Não sei se vocês notam com isso, certeza, né? Mas aí hoje eu tenho percebido que as oportunidades que eu tenho aqui... elas são geradas pelos meus sims e pelos meus nãos. Aquele não que eu dei também quando eu senti que era não. Ah, isso era para ser um sim. Bom, se era para ser um sim, é uma oportunidade de uma próxima vez que acontecer eu falar sim. Mas, assim, a gente nunca vai saber porque não aconteceu, né? Eu acho isso que você fala, assim, ele é para deixar a gente em paz. Não aconteceu, como é que eu posso projetar? A gente não sabe se não, vai, dar, vai se, ser isso. Ah, se eu tivesse ido pra lá em vez dali, ia ser tudo perfeito, não ia nem chover, não ia fazer sol demais, ia ser tudo maravilhoso. Você não tem, não existe. Podia esse, pegar esse um ali. Trânsito, podia ter pego qualquer coisa no caminho, né? Podia, a casa que você vai estar infestada de rato, de bicho, de copo, por exemplo, ter que dormir na rua. Você escolheu não ir, né? Eu acho que aí tem um poder em cima da oportunidade de você fazer escolha. Também estava lendo num livro chamado do Joe Dispenza, alguma coisa assim o nome dele, que ele fala mudando o hábito de ser você mesmo, quebrando o hábito de ser você mesmo. Ele fala assim que a gente tem as três modalidades, né? Do pensar, do sentir e do ser. Que ele fala assim, primeiro a gente começa no pensar, que ele falou tudo aquilo que a gente não muda na vida é porque o nosso pensamento não tem sentimento, é só pensamento. Então a gente só está pensando naquilo, mas a gente não sente aquilo como uma verdade. Então a gente não traz para o corpo, né? Não traz para as nossas emoções. Ele falou, se você quer algo muito, pensa com sentimento, né? E aí, quando chegar a oportunidade de você fazer, aquilo já está incorporado em você. Aí ele estava falando, dando um exemplo de um... Ele sempre dá muito exemplo nesse livro. E um dos exemplos que ele estava dando era um cara que tinha lido Dalai Lama, Madre Teresa, sobre compaixão. Aí ele estava falando para todos os amigos, ajudando todo mundo com o tema de compaixão. Porque ele tinha aprendido muito, né? Assim, num pensamento e sentimento. Até que surgiu a vida, né? Escuta, parece esses momentos, né? A oportunidade dele lidar com a compaixão dele, que era com a sogra. Ele não gostava da sogra e a esposa tinha ligado para ele, falando: olha, daqui a 2 dias a gente vai jantar com a minha mãe. E aí, a raiva, a postura crítica, ele já foi lembrando de tudo que ele odiava nela, né? Desde cheiro a comida, tudo, né? E aí ele falou, bom, eu tenho a oportunidade agora de mudar minha forma de pensar e sentir referente a isso, ou agir de acordo ao habitual, né? Então, assim, ele falou, o que que eu vou usar aqui? Aí, no caso, ele teve a felicidade de optar pelo que ele estava cultivando, de novo. E aí esse John Dispenza, ele vai explicando como isso funciona no nosso corpo, né, biologicamente. Toda vez que a gente começa uma mudança interna, o nosso corpo ele para de condicionar para aquele lugar. Ele fala, então se você pensar em fulano, eu não reajo mais assim. Então como é que eu reajo? O corpo ele vai gerando um novo aprendizado. Mas ele fala que existe um momento antes que o corpo, quando a gente começa a mudar, ele tenta resistir para que a gente volte ao padrão antigo. Porque ele não entende se isso é bom ou ruim, né? Então ele gera um momentinho automático. De atrito. De você conseguir mudar. Por isso que tem muitos processos que falam mudanças 21 dias. Tá. Dão um tempo de mudança. Por quê? Porque a gente tem que ir insistindo em mudar. Né? Então até para reconhecer a oportunidade, a gente tem que insistir
Em começar a enxergar a vida. É um treinamento. É um treinamento. Olhar a vida de uma forma mais oportunista, que o Chico fala, assim, num sentido eu diferente, acho que nessa, né? Aprendizagem, existe nessa aprendizagem, existe uma outra opção. Um era ele exercer a compaixão, o outro era ele se manter naquele lugar, e o outro, ele ficar na dele e não ir no encontro. Porque eu acho que quando você está num processo, você se reconhece que você está num processo. É um processo, mas você não chegou lá. Você ia perder a oportunidade de exercer. Escuta, se eu me reconheço no processo, ainda não cheguei, ainda não introjetei isso, não está em mim, eu acho que é legal a pessoa repensar e falar, não, eu não estou pronto ainda. Aí eu já estou mais não, olhando que nem o Chico. Eu acho que aí o vírus oportunista não perderia essa oportunidade de, pelo menos... ter experiência. Eu perderia a oportunidade de estar em conflito comigo mesma e me dar um tempo para me fortalecer. Eu acho que é pessoal. Depende desse sentido. Mas é só a sogra, gente. Assim, né? Depende do cultivo da... Quem não? Quem nunca, né? Se fosse uma guerra, mandar um filho pra guerra, sei lá o quê, mas é a sogra, gente. Mas é, cada um vê um jeito a vida. Aí que tá, né? O nível que uma pessoa afeta a gente, uma situação. É, porque exatamente. Que nem a gente falar assim, é só se demitir. Para muita gente, eu faço qualquer outra coisa, não tô nem aí. Tem gente que é assim, tem gente que só primeiro vai ter que superar o medo, se fortalecer muito para tomar uma decisão dessa, de chegar pro chefe e pedir demissão. Às vezes o pior passo para a pessoa é esse, né? Não é nem os outros, ela dá conta dos outros, mas não dá conta desse, né? Eu acho que a gente reconhecer o que a gente está precisando fortalecer para poder também abraçar as oportunidades assim que aparecem. E você está falando disso, eu estou pensando em relacionamento, porque eu já vi muitas situações onde a pessoa não tem coragem de terminar um relacionamento. Está tudo certo dentro dela, não é isso que eu quero. Eu acho que é o que mais tem. Mas não tem coragem de chegar para a pessoa e terminar um relacionamento. Mas é porque não enxerga que vai ter novas oportunidades na vida, né? Por isso que eu acho que a oportunidade é um tema tão importante, porque por que não vai ter mais oportunidades? Quem disse? Quem disse? Quem deu a sentença? Então, né? E aí cada um vai ter sua resposta particular. Exato. Né? Mas não tem um tratado na vida de nenhum desses sábios que fala que a gente não tem possibilidades. Né? Sempre tem, né? Sempre. Qualquer um desses mestres que a gente vai escutar, eles falam sempre de algo muito mais infinito, muito mais possível e muito mais amplo. E a gente vai fechando, vai botando medo, vai botando a culpa, vai dizendo não e vai limitando a vida a uma trilha única, a uma forma única, né? A gente mesmo vai aprendendo a fechar ao invés de abrir, né? Então, se eu terminei um relacionamento, não tem outro. Se eu sair desse trabalho, eu não vou ter outro, né? Eu não posso ser melhor do que eu já sou. Eu não posso ser diferente do que essa pessoa que eu tô reconhecendo agora, né? Eu acho que é aí onde a gente começa a não ver a oportunidade como algo tão presente e tão sendo só algo fugaz e momentâneo e uma vez só. Ela passa e repassa, passa e repassa, sim. Né? Mas eu acho que mais que passa e repassa, a gente cria e recria. Eu tô vendo ela muito mais criada e recriada do que passando, sabe? Eu acho que... Então você já tá sendo atora, né? É, criada nesse sentido, né? Os sims que a gente vai dando. É, porque se ela passa, você é o espectador. É. A primeira vez eu procurei o Chico uma vez, assim, porque eu achei tão interessante o canal, né? E aí eu falei, puxa, pode ajudar, assim, às vezes a gente... mostrar esses projetos bacanas e tal. Ele nem respondeu a mensagem no Messenger. Nem deve ter visto. Não, você não viu, né? É. Aí, mas eu penso hoje, ainda bem. Naquele momento não seria o momento. Não seria um bom momento. Então, assim, também é uma oportunidade, quando ela é para existir, ela é sincrônica para todo mundo. Tem sinais, né? Tem sinais, ela flui para todo mundo, assim. É. Por exemplo, tem gente que eu vejo às vezes, e eu já fui em algumas situações de você forçar oportunidades, forçar relacionamentos. Então eu vou fazer uma rede networking. Networking, às vezes, assim, né? Às vezes até em São Francisco, fulano é interessante por causa disso, ciclano sabe daquilo. E você vai forçando a amizade, não deixa fluir. Não deixa aparecer as pessoas certas no momento certo, né? Você vai por interesse em cima das pessoas. E quando você vai criando essas oportunidades, normalmente você cria uma oportunidade de aprendizagem de erros do que de acertos, né? Não deixa de ser uma oportunidade. Não, é uma oportunidade, mas de aprendizado de erros. Alguma coisa, né? Mas normalmente ela tende a ser esse momentinho que você vai aprender com uma chibatada da vida aí, né? Você fala, então, filho, vai com o coração mais limpo, você vai ver muito mais coisa legal, né? Porque é isso, às vezes a gente quer abraçar uma oportunidade que ela tem que ter a nossa cara, né?
Então, a oportunidade, ela tem que ser assim, assim, assado. Eu lembro de uma piadinha, gente, que eu achei muito interessante uma vez, que falava assim, é uma piadinha com ensinamento, né? Mas ela, assim, tinha dado um grande inundação, aí a pessoa tava lá na tábua, assim, não sei se já ouviram essa, assim. Aí ela falou, não, eu só saio daqui se Deus me salvar. Né? É hoje que eu vou saber se Deus existe. Aí vem um cara com helicóptero, né, e tenta jogar corda. Não, só quando Deus ia me salvar. Aí vem outro com barco e fala, sobe aqui. Não, Deus vai me salvar. Aí chega um momento, ele se afoga e morre. Aí ele chega para Deus e fala, puxa, né, eu tava esperando você me salvar. Dele, ué, mas eu te mandei um helicóptero, eu te mandei um barco. Eu lembro disso quando eu vejo que às vezes a gente está querendo a oportunidade, né? Como é a oportunidade, né? E aí a gente não entende que a vida tem suas formas de nos dar até o que a gente quer, né? Tem um caminho para isso. Isso me lembra, assim, um rapaz, agora não lembro, acho que é Fernando, mas não lembro o sobrenome dele. Ele era, acho que, modelo e participou do Big Brother, então um menino muito bonito. E aí ele sofre um acidente e fica paraplégico. E a partir disso, ele se torna um atleta, atleta de alto rendimento, competindo, com uma alegria de viver, cheio de propósitos e de projetos. Então, ele aproveitou essa oportunidade que a vida deu. O que a vida está me mostrando? Eu sou mais que isso, eu sou mais que perna. É, e assim como eu estava ouvindo história de pessoas que perderam milhões, assim, né? A pessoa, digamos, tinha uma oportunidade financeira que a grande maioria busca ter, né? Uma oportunidade de um ganho financeiro que ultrapasse o que ela ganharia na vida trabalhando. Mas que perderam tudo. Então, perderam a oportunidade. Eu acho que a gente também tem que saber trabalhar com a oportunidade que vem da nossa direção, né? Essas grandes, que tem as oportunidades do dia a dia de a gente aceitar tomar um café com um amigo, de aceitar tomar um vinho. Às vezes aceitar ficar sozinho com alguém desfrutando um pôr do sol, aceitar as pequenas coisas da vida, como tem as grandes oportunidades muda mundo, assim, né? Que nem essa, é uma oportunidade de impacto, né? Seu impacto, ele fez algo bom disso. Esse veio o impacto, ele deixou o impacto e foi de novo pro aprendizado do erro, né? Eu acho que quando a gente tá muito no aprendizado do erro, a gente tem que olhar, puxa, qual é a minha postura frente às minhas oportunidades, né? Eu tô levando elas com responsabilidade ou tô levando elas de um jeito que eu a perca logo, que seja o Kairos passando. Então, o lado fugaz da oportunidade também tem a ver com como a gente lida com ela, né? Como a gente lida com o que ela nos traz. Eu acho que vem uma pergunta, assim, por que eu quero aproveitar essa oportunidade? Por quê? Porque, às vezes, a gente vê muita gente que, hoje em dia, que quer ser youtuber, né? Nossa, é verdade. Mas por quê? Por quê? É para ganhar dinheiro? Complicado, você tem que ser muito bom ali para ganhar dinheiro. É porque eu quero falar alguma coisa para as pessoas? Legal. É um caminho certo. O que te move, né? É uma oportunidade para todos, tá aí para todo mundo. Mas todo mundo pode ser um youtuber. Ela? Por que que você quer? O que que tem em você que te motiva? Que vai te bancar ali, né, para seguir esse caminho? Então a gente tem que se olhar muito, né, se perguntar. Por que eu quero essa oportunidade? É só para ficar rico? Lembrei de você, amor. Você teve uma grana quando você vendeu sua terra e você investiu, tudo. Eu pensei de falar nisso. Pensou? Eu ia falar, mas passou. Eu não queria cortar o raciocínio da Thalita. Então eu peguei seu pensamento. Que bom. A oportunidade voltou. Voltou. Eu não fiz nada, hein, gente? Eu só fiquei em silêncio. Esperando ela voltar. Então, é o seguinte. Eu vendi um sítio que eu morava lá na... em Monteiro Lobato. Muitos anos. E eu achei que eu estava riquíssimo, que eu nunca ia ter que trabalhar mais na minha vida. Eu falei assim, agora sim. Eu devia ter o quê? 45 anos, 46, 47. E menino. É, uma criança. E deslumbrada, né, com o presentão que ganhou. E aí eu tinha aquele negócio de botar o dinheiro não sei na onde, que dava 1% ao mês, 2% ao mês, não sei o quê. E eu botei, porque minha irmã falou pra mim, eu ia botar na poupança, porque eu sou uma pessoa conservadora nesse sentido, né? Ia botar na poupança, falou, não, a poupança perde. Aí fui botar nesse negócio que ela falou. Aí passou um mês, passou dois, passou três, e o negócio só baixava. Aí assim, a mulher falou assim, não, mas é que agora a renda do governo, da não sei da quanto, não sei o quê, mudou a regra, então agora tava baixando a coisa que eu fiz. Aí o gerente perguntou pra mim, mas você precisa desse dinheiro? Eu falei, sim. Ó,
A resposta que o cara dá. Não, claro que não. Eu sou rico. Preciso desse dinheiro. Como, rico, né? Rico de saúde, rico de oportunidades, né? Olha, aí ele falou assim, então aplica em ações. Ah, então tá, então aplica, não sei o quê. Não, mas aplica só uma parte, porque não sei o quê. Aí, um mês, dois meses, não sei o quê, lá... Acabou. Nossa. Acabou. Mas aí aconteceu que eu falei assim, olha que interessante, né? Por que que eu, tendo aquele dinheiro que eu não precisava ter mais do que eu já, se tivesse na poupança lá, tinha lá até não sei quanto lá, que eu nem sei quanto era, mas eu ia estar tranquilo. Mas alguma coisa dentro de mim falou assim, um pouquinho mais não é melhor? Né? E essa ganância... Foi a ganância que moveu. O que me moveu foi a ganância. E eu falei assim, você, hein, Chico, com essa cara de santo aí... desapegado. Olha o que você aprontou aí, né? Mas eu aprendi, foi maravilhoso, todo gente. Teve a oportunidade de aprender. E olha, valeu cada real, cada centavo do que eu... Eu não perdi, na verdade, não considero que eu perdi. Porque, pô, eu tenho de comer, eu tenho de morar, eu tenho coisas maravilhosas na minha vida. E foi o preço que eu paguei, né? Essa experiência foi o preço. Não foi nem, eu não considero nem foi o dinheiro. Foi esse momento de tensão. Pagou pelo curso. É, o curso. Paguei pelo curso. Foi um investimento que eu fiz em mim mesmo, gente. Foi isso aí. No fundo, virou um investimento próprio, né? Mas foi exatamente isso que eu quis dizer. Assim, o que te move para aproveitar essa oportunidade? Ah, ganhar muito dinheiro ali, investir em bolsa de valores. Vai vir o aprendizado da faculdade do aprendizado. Olha, nesse tempo, eu sabia quanto eu tinha... Eu sabia quanto eu tinha na carteira, no bolso de trás, no bolso da frente, quanto que eu dei, quanto que eu vou dar, não sei o quê. Hoje, eu nem sei quanto que eu tenho na carteira, eu não sei quanto eu tenho no banco. E eu me sinto muito mais feliz, gente. Isso é uma coisa, né? Porque o seu maior investimento é lugar comum. É você mesmo, é a sua claro, saúde. O maior investimento sou eu. É, seu crescimento. É o meu qualidade de vida, é o meu bem-estar. É isso. Eu acho que, então, assim, sabe, a gente tirando esse assunto assim... Eu sinto hoje, assim, tirando aquela frase inicial, eu perdi a oportunidade, posso ter perdido, né? Mas ganhei muitas outras, da forma que eu olho. Então, a gente não deixar a sentença fazer o nosso destino, né? A gente não perdeu, a gente só não escolheu essa. Não escolheu essa. Outra. Porque nem viu. E não é um problema não ter visto, né? E é o que você falou, não é cíclico? Aquilo vai voltar, renovar. Se é pra ser nosso, volta, né? Se é pra ser nosso. Que a mulher te falou lá atrás, não? Já não, falei? Sim, foi nessas semanas, assim, eu tava pensando nisso e falei, puxa, agora tá no momento, porque às vezes, assim, a gente pensa assim, ah, aconteceu há 10 anos atrás, 10 anos atrás, às vezes a gente tem mania de carregar coisa há muito tempo, né? Mas foi uma coisa que eu tinha esquecido e de repente emergiu, sabe? Aquilo assim, olha isso aqui que você tava carregando e meio que influencia, porque aí o que acontece, vai mudando os movimentos na vida, eu percebi que eu tava tensionando para aproveitar as oportunidades novas. Falei, por que que eu tô tensionando? Aí emergiu o motivo. Falei, por que que eu tô tensionando, me sacrificando? Eu me senti me sacrificando. E aí, quando eu me sacrifico, eu perco o bem-estar, perco saúde e a minha vida fica super sem qualidade. Mas por quê? Porque eu vi um movimento de vida ampliando e eu falei, não posso perder essas oportunidades, né? Veio aquilo na mente, eu comecei a trabalhar o triplo, fazer um monte de coisa. E aí eu falei, de onde tá vindo? Aí veio essa frasezinha, né? Que ela estava, de certa forma, lá no subconsciente, né? Jung fala isso. Você conseguiu achar. Tudo aquilo que a gente, né? Tudo aquilo que está no nosso inconsciente, todas essas sombras que a gente tem, que a gente não olha, vira o que a gente chama de destino. Isso aí. Né? Eu gosto muito disso. Sabe que a gente escuta... Eu já escutei de muitas pessoas, já li, já ouvi relatos de muitas pessoas que tiveram algum baque grande na vida e que aí olharam para a sua própria vida. Eu conheci uma menina até jovem, assim, foi minha dentista numa época, sabe? Novinha até. E trabalhava assim, o dia inteiro assim, em São Paulo. Aqui, um dia, ela estava trabalhando, uma dor de cabeça, ela teve um aneurisma. Por Deus, ela assim, conseguiu só ligar para o celular da irmã sem falar. A irmã correu porque achou que era alguma coisa. Ela foi socorrida, parará. Passou por todo um processo difícil, teve que fazer reabilitação e tudo, né? E aí ela resolveu mudar a vida dela toda, porque ela viu que ela não caminhava na rua, que ela não convivia com sobrinhos que ela adorava. Mudou. O pai dela tinha um restaurante, falou assim, não, eu gosto dali, eu vou ajudar ali, vou ter um tempo livre, vou estar com os meus sobrinhos, vou andar nos jardins. Vai se libertando para viver a oportunidade de presente. E né? A gente escuta isso de muita gente, porque teve uma perda na vida, uma doença que transformou. Poxa, a vida é assim nessa minha experiência aqui. Vou aproveitar. É que meio que te colocou no presente e você passou a enxergar.
né? É. Porque até então você vai entrando nos automáticos, né? A gente vai, eu acordo, vou trabalhar, vou fazer isso, vai entrando numa rotina. A rotina do ser humano é muito perigosa porque ele começa a se cegar por essa oportunidade. Sabe quando a gente, eu não sei se você faz isso, se já for em montanha-russa, nessas coisas muito velozes, assim, eu fecho o olho e vou, assim, né? De olho fechado. Então é como se fosse isso, você tá num fluxo ali tão trabalho, que você fecha o olho e segue naquela rotina. E é bem isso que você falou. De repente uma coisa te faz abrir o olho. Exato. O que que tem em volta? O que eu tô perdendo? Que talvez, acho que essa seja a mensagem pra gente deixar. Não feche o seu olho. Abra. Abra. Você vai olhar muitas oportunidades. Viva com mais leveza. Exato. Não se cobre tanto. Não se force, não se obrigue a tanto, né? Flua. Então, mas a Thalita falou de fechar, mas eu queria falar uma coisa de um livro que eu acho que tem tudo a ver com o que nós estamos falando, que chama-se A Doença como Caminho. Conhece esse, né? Porque a doença é uma oportunidade. Deixa na descrição. Vou deixar. São dois autores, é muito legal. E eles falam, basicamente, para resumir para vocês, que assim, cada vez que a gente adoece, é uma oportunidade da gente reconsiderar e ver como que a gente chegou naquela situação. É a vida dando uma chance pra gente falar. Ela fala assim: olha, você tava fazendo aquela cagada, então assim, eu te dei essa doencinha pra você ver se acorda e percebe a cagada que você tava fazendo, né? Então, qual é a nossa atitude diante da doença? Primeiro, agradecer, né, essa oportunidade, e aí ver como que foi que a gente chegou naquela situação, né? Se é uma dor nas costas, se é um aneurisma, que nem foi pra sua amiga, né? E um acidente, até os acidentes também são esse tipo de coisa, né? Mas eu vou colocar aí na descrição para vocês verem, são dois autores, acho que alemães, e é bem legal. O dia a dia traz isso sempre, né? Eu sinto muito isso no dia a dia, que eu somatizo muito. E a gente fala muito sobre isso, então, não tá bem? O que tá comendo? O que tá pensando? O que tá sentindo. E você ainda tem essa chance, vamos, né? Vamos olhar para isso. Eu sou uma pessoa que eu tenho que pensar isso o tempo todo, porque eu somatizo o tempo todo. Tudo que eu sinto vem pro meu corpo. Já vai chegando. Se eu sentir uma coisa muito boa, vem pro meu corpo a energia. Mas se eu sinto uma mágoa, uma tristeza, vem pro meu corpo também. Ele já avisa, já de cara. E cada órgão te avisa... De um jeito, né? É um sintoma. E de certa forma é bom porque não sobrecarrega, né? Então ele não vem já... Aquela doença já forte, que foi acumulada lá em cima, nos sentimentos. Sim, que virou câncer, porque não aparece, não, né? Aparece. Quando aparece forte demais já, né? E tem, eu acho que nesse lado da gente aparecer mais leve, me lembrou muito essa história. Não sei se já ouviram a história de um rei, que ele tava assim, passando por um momento difícil, aí chegou um desses... ajudantes, esses auxiliares, falou assim: olha, isso vai passar. Né? Sei, tem o tarô do Osho, tem isso aí. Tem, eu não me lembro bem a história, mas assim... Eu acho que eu lembro como que é. Tem ele tinha acontecido alguma coisa ruim. O rei pediu para um sábio uma coisa que fosse maravilhosa, que ia salvar a vida dele, que ia resolver... Ele só pode olhar no momento de muita mas aflição. Mas aí o sábio deu para ele um anel. Isso. Anel estava escrito uma coisa, mas que ele só podia olhar quando não tivesse outra saída, que ele visse que ia... seria o fim, né? Uhum. Então aí o reino foi invadido, os inimigos chegaram e o rei foi acuando, chegou numa situação onde que só estava ele e os inimigos em volta, e ele tirou o anel, e lá dentro do anel estava escrito: isto também vai passar. Aí ele entendeu. E o mais perto da gente, né, de brasileiros aqui, Chico Xavier tinha... escrito isso, isso, né? Também vai pra passar. Você ler todo dia, toda noite, né? Antes de dormir, que você tá feito. Isso também vai passar. Falei isso hoje. E essa história, ela vai também pro outro lado, né? Porque daí ele vai festejar, que realmente passou. Aí ele festeja e o sábio recomenda ele abrir o anel de novo. Isso também vai passar. Ah, que legal, eu não vi essa parte. Muito que eu legal. Acho que isso que é legal na vida, porque não deixa a gente nem na euforia demais e nem na tristeza. Uhum. Né? Muitos desses sábios falam pra gente... É o caminho do equilíbrio, exato. Né? O caminho do meio, sem que não é que a gente não tenha sentimento, a gente vai ter tanto um sentimento como o outro. Mas que a alegria não deixa a gente eufórico demais a ponto que a depressão também não nos derrube tanto. Isso mesmo. Né? A gente consiga lidar com os dois sem precisar aprofundar e nem bater a cabeça no teto, né? Entender que é o ciclo da vida. Entender que tem ciclo, dá pra ir... Porque pode ver, quando o verão e o inverno são muito duros, nos afetam de uma forma dura. É. Né? Então a gente vai... E isso também faz ver as oportunidades de outra forma, né?
aqui. Podemos terminar com isso? Podemos, né, gente? Já deu isso uma hora, gente. Passar. Batemos recorde. Isso também. Gente, então, eu gostaria de... Se vocês quiserem falar, depois vocês falam, mas... no último vídeo que a gente fez, eu não sei se eu botei alguma coisa, ou a gente falou de coaching, eu botei nas tags, e começou a vir vídeo de coaching pra mim. Eu falei, gente, eu não sei o que é esse negócio de coaching, deixa eu ver, né? E você falou de ontológico ainda por cima. Primeiro eu fui ver o que é ontológico, eu não consegui entender, e juntei coaching com ontológico, ficou mais complicado ainda. Então eu quero... ver se eu quero propor para a Thalita, né? Ver se você topa, né? A gente explicar para as pessoas o que é o coaching. O coaching, assim, é uma... Não, palavra... mas não precisa ser hoje, pode ser a próxima. O coaching vai demorar pra caramba, não vai? Não, eu acho que assim, eu vou te encher de perguntas se você começar. Assim, esse saldo, eu não gosto de usar muito, porque realmente, assim, se você não tem ainda uma regra muito definida, né? Então, vários tipos de... Não tá regulamentado também. Então, é uma palavra que ela hoje é quase um bullying, né? Muitas vezes, e tem gente muito séria trabalhando. No caso, eu me considero uma pessoa séria, de um curso sério. Muito. Né? Então é uma coisa que até assim, quando eu toquei no tema, eu falei, ai não, nem deveria pôr, né? Mas, por exemplo, pro americano ele trata de uma forma muito simples, para ele é um treinador. Mais práticos, objetivos, coaching, né? É treinador de algo, né? Então o ontológico ele vai trabalhar nosso processo de decisão, ele vai falar da nossa forma de pensar para agir. Porque normalmente assim, uma ação dá errado, de forma bem resumida, o que a gente faz? Muda a forma de ação. No ontológico a gente trabalha, muda a forma de pensar a sua ação. Ah, tá. Como você pensa, na realidade não muda, o primeiro é como você pensa a sua forma de agir, porque aí tem toda uma forma do... Pois é, mas onde vai parar isso? Tá? Ah, não aí para. Que... Não, aí que tá o negócio. É, não, aí eu pensei, virou, isso é uma terapia, no fim, se você for ver. Então acho que tudo que a gente vai lidar um ser humano com o outro, num espaço seguro, roça, né, o ambiente terapêutico, mais claro. Né? Eu acho que assim, sempre tem uma grade de trabalho. O coaching ontológico ele tem uma linha definida de trabalho. Então, se fugir disso, a gente sinaliza e conversa. Olha, talvez você tenha que procurar um outro tipo de auxílio para essa questão. Mas eu posso levar uma questão que eu levo um terapeuta? Pode. Vai ser tratado de uma outra forma, né? Porque tem uma grade de trabalho. Depende do assunto do coach, do que ele trabalha. Por né? exemplo, é que tem coaches assim que eles desrespeitam muito, assim, por exemplo, assim, ah, eu vou trabalhar crença. Se você não sabe onde é que aquela crença está enraizada, não mexa. Você pode desestabilizar um ser humano, né? Não, vamos mudar o seu mindset, né? Por quê? Será que a pessoa precisa mudar o mindset mesmo? Como ela encontra o caminho dela mudar o próprio mindset? A forma mais segura de fazer isso é essa. Você quer uma forma segura? É essa. A pessoa encontrar a forma dela de encontrar as respostas. Mas eu acho que em tudo, eu vejo assim, no todo trabalho de coaching, ou de terapeuta, ou de psicólogo, é você ajudar a pessoa a encontrar o botãozinho do perguntador interno dela, da reflexão. Para ela começar a fazer isso constantemente, se perguntar, duvidar, responder de novo, começar esse processo. Sabe o que a gente pode fazer? Porque dentro dessa linha a gente pode trazer isso, assim, como a gente constrói as nossas próprias escolhas, assim. Sabe que isso foi uma coisa que me motivou a mudar muito, assim. Uma pessoa me falou isso, olha, aprende a fazer seu próprio caminho. A gente pode fazer isso para um próximo tema, né? E aí a gente entra... Aí, né? Não, ele entra dentro disso, desse tema. Porque eu quero voltar nesse negócio. Mas a gente volta trazendo esse lugar, né? Como que a gente faz nosso próprio caminho? Porque eu acho que o fato da gente ter se encontrado, né? Tem a ver com isso. De alguma maneira, eu acho que foi até meio inconsciente, porque eu já te falei que quando eu vi a sua propaganda, eu achei muito parecido com coisa institucional e fria e seca. Mas na hora que a Maria Regina me convidou, alguma coisa falou, vai, né? Então, assim, acho que você tem a ver com a cura, só para eu resumir, Thalita. Sim. Você tem a ver, mesmo que você esteja nesse ambiente institucional, né, empresarial, sei lá, você tem a ver com a cura, como nós dois também temos a ver. Tanto que meu motor de ação numa empresa é movido que nem aquele livro, né, Empresas que Curam. Para mim, movimento dentro de uma empresa, o meu movimento com uma pessoa... É buscar, porque eu acho que é isso, a gente tá, por que a gente tá convivendo uns com os outros nessa vida, né? É claro, a gente pode perturbar a vida do outro e gerar processo de cura como um grande chá de boldo bem amargo, né? Uhum. Ou a gente pode... Ser mais, um pouco mais amoroso. Depois... Agora esse eu vou ter que cortar. Ah, era pra ficar isso? Porra, tá gravando. Ai, amor, desculpa. Eu vou botar o pi. Esse é um grande... Vou botar o pi nesse.
Ai, meu Deus. Eu achei que não tava mais gravando. Não, né? Tudo, tá tudo eu gravo. Que vai ser eu não falei, vez. Quando a gente começou com as paredes, tem ouvido? Amor, ai, você cuida Deus. Sua língua, pelo amor de Deus. Você vai tirar isso, então, né? É melhor, pelo amor de Deus. Eu vou dar um jeito, meu amigo. Em nome de Jesus, amor. Amor, eu te amo. Desculpa aí, mas a gente vive junto. Eu sou corresponsável. Eu vou ser muito boazinha, não sei se isso, amor. É. Não perca essa oportunidade. Vou usar isso como moeda de troca. Vou usar não isso como moeda de troca. Não perca essa oportunidade, hein? Gente, pode encerrar aí. Tem certo se vocês quiserem. Fala não. Da soma dos opostos. Não, eu acho que a gente também, nesse né, espaço que a gente tá hoje novamente, é a soma, agora brotando aqui atrás, é, né, nós novamente. Somos uma soma, é, exato, na soma. A gente usa essa casa, acho um pouco, porque também eu atendo aqui, a gente também tem essa oportunidade de usar o espaço. Ele tá no centro, é mais fácil da gente se encontrar também, né? Tá bem no centro de São Francisco. É bom a gente ficar no centro, né? É, de é, falar a partir a gente do tá centro. Na parte do centro da e cidade. É um lugar bonito e é um lugar cheio de energia e tranquilo, né? Verdade. É, inclusive, as próprias paredes têm quartzo nela, então ele já propicia um lugar de cura. E é o que a gente quartzo fala. Quartzo é bom pra pegar o som, não? Não, quartzo é bom pra trabalhar a nossa vibração. Mas o quartinho lá onde tem a acupuntura, tem uns isolamentos, assim, nas espumas, umas coisas especiais, que é pra não entrar ruído. Não, é, você pode ficar no silêncio, assim, quando tá lá com as agulhinhas. Sim. Mas eu acho que é bom, né? É bom a gente sempre honrar o lugar que a gente tá, né? Esse, pra mim, sempre foi um lugar de cura, assim, né? Eu acho que quando a gente traz cura para qualquer trabalho que a gente faça, a primeira cura que a gente sempre traz é a nossa, né? Não existe trabalho que a gente não traga se não estiver buscando a nossa cura. Mas acho que sim, o meu trabalho profissional eu sempre tento levar para esse lugar, né? Então, por exemplo, eu não entendia isso até eu levar a administração para esse lugar, assim, de melhor equilíbrio na vida das pessoas, né? Eu trabalho com três premissas: ritmo próprio, negócios com alma e a gente ter relações mais empáticas, assim, sabe? Em todos você vai os... dar spoiler, tudo assim? É, né? Não, mas eu fui entendendo que era uma forma de lidar com o ser humano, assim, sabe? Os negócios que a gente faz tem que ter sentido e tem que ter nossa alma, né? E ritmo próprio, não adianta, ai, porque tem aquele hoje... Não falando mal, mas tem aquele das 5 da manhã. Eu sou uma pessoa que se eu acordar às 5 da manhã, eu fico em depressão o resto do dia, de mau humor, né? Não é a minha, não é o meu ritmo próprio às 5 da manhã, né? E eu não vou fazer isso só para postar no Facebook, né? Se é verdadeiro, tá tudo certo. Se a pessoa tá lendo o milagre das 5 da manhã e pra ela tá fazendo bem, maravilha. Para mim, já sei que é uma coisa que não é uma oportunidade, né? Então, o ritmo próprio é uma coisa que a gente... não aprendeu a ter. A gente pode falar um dia só de ritmo próprio. E não aprendeu a respeitar no outro também. Eu tô lembrando dos filhos da gente, quando a gente tem que ver. Vai estudar de manhã ou vai estudar de tarde? Se observar esse filho pra saber se ele é uma criança pra estudar de manhã ou se é uma criança pra estudar de tarde. Exato. Qual é o ritmo mesmo, esse pulso da vida, né? É. Não, a gente tem assunto, Chico. Resumindo, pois é, assunto gente, não falta. Tem muito aprendendo. Você sabe que também é legal a gente deixar as pessoas... Não, deixar as pessoas... Proporem. Proporem temas. Mas se a gente já gostaria. Tem tanto, a gente vai abrir para as pessoas. Deixa, mas, ó, ué. É, deixa. Nossa. Se vier, a gente traz, né? Se vier, é. A gente... Se for uma coisa que possa ajudar um monte de gente. E que né? A gente tenha, pelo menos, alguma experiência para também poder conversar, porque tem coisas que às vezes a gente pode olhar e falar, não, mas é só pitaco mesmo. É, e tem coisas que são proibidas. Ah, mas se for coisas que dá pra gente conversar, acho que é bem-vindo, né? Então, é. Acho que a gente agradece o espaço da Soma, né? Que a gente tá aqui. Obrigado. Né? E também a nova oportunidade que a gente teve, né? Que a gente aproveitou de estar junto. Isso que eu pensei, né? A grande oportunidade que nós estamos aproveitando, porque nós estamos fazendo aqui uma sinergia, trabalhando juntos e produzindo uma coisa que eu me sinto muito bem de fazer. Eu também. E eu vejo que vocês também. E é bom porque é leve, porque a gente tá fluindo. E é engraçado com que pra mim essa oportunidade, ela é isso. Ela é de poder falar de assuntos tão gostosos da vida. E eu acho que uma vez eu aprendi de não esperar nada em troca, e de verdade isso eu tô esperando que ecoe, assim, e que é tão legal quando escuta que faz bem pra alguém, né? Pois é. Essa pra mim é a oportunidade, fazer bem pra alguém. Sim. É, a gente a gente usar esse tempo pra fazer bem pra alguém. Claro. Conversar pra fazer bem entre nós três, uma né? Coisa que eu tenho percebido, se faz bem pra nós mesmos, eu tenho certeza que faz bem pro outro. E isso eu sei quando eu tô filmando, que aquilo tá me emocionando, tá me elevando de uma certa forma. Eu falei, isso vai impactar outras pessoas também positivamente, né? É muito gostoso. E tá acontecendo isso agora. Tá. Obrigado, escorpianas. A gente vai lá. Obrigada. Até a próxima, gente. Obrigada, gente.
Olha que paisagem linda. Nossa, tá, gente. Isso então, que eu falava pra vocês. Olha que já tá ficando rosa. Olha as nuvens. Nossa, gente, tá lindo demais. É que não dá pra pegar essa cor, né? Dá sim, olha aqui. Tá mais ou menos bonitinho lá. Nossa, tá lindo, bonito, né? Tá bonito, uma luz ali, ó. Tá bonito, sim, é.